been praying through the evening. I've been praying through the night, asking every higher power for a meaning, for a sign to let the hour come. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I've been breaking through the morning. I've been breaking through the day. Oh, vá lá. So we can remake us again. Take what you need. Take what you need from me. Go when you go home. Take what you need. Sabes disso? Thank you.
just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine, I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Olá, outra vez. Agora já são para aí 5 e tal da tarde. O Ricardo teve de sair. E está bem escuro. O Ricardo saiu para ir a uma reunião e estava a dar aquela fomeca gulosa. E eu vou experimentar aqui uma cena que eu nunca experimentei, que é que estas sobremesas da Alpro de caramelo, isto não é iogurte, mas eu não sei bem o que isto é. Eu não faço ideia se vou gostar, mas vou experimentar agora. Eu sei que há imensa gente que gosta disto, mas como isto tem assim um aspecto parecido ao iogurte... Ai! Eu tenho medo de não gostar. Mas sem experimentar, não sabemos. Ok, isto não tem um aspecto nada bonito, parece tipo cocó de bebê. Estou com medo. Não gosto disto. Não gosto disto. Isto tem exatamente a mesma textura dos iogurtes. Não consigo comer iogurtes. Dá-me mesmo vontade de vomitar. Isto é muito parecido. Embora não tenha aquele sabor a iogurte do leite e não sei o quê, sabe muito, muito a caramelo. Para quem gosta de caramelo, deve gostar disto. Eu também gosto de caramelo, mas não gosto desta textura. A textura dá-me... Parece que me fecha logo aqui a garganta e dá-me vontade de vomitar. Portanto, é um não para mim. Espero que pelo menos o Ricardo goste para isto não ir tudo para o lixo. Mas eu não aprovo. A Sol está aqui a pedinchar. Vamos lá ver se ela gosta. Gostas? Olha, ao menos tu. Não podes já comer muito, que isto tem açúcar. Esta gata também gosta de tudo, portanto. Tá bom, Sol. Tá bom, se não ficas doente. Ai, gulosa. River's gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by. Leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you are. The river's gonna cry when you are. The river's gonna cry when you're gone. Stay, but I've always known that you would go find your own way.
I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run, and the sun would all